E aí, galera do canal, Sobe Alexandre aqui, bora para mais um vídeo. Hoje é a parte 2 do meu documentário que eu quero falar com vocês da minha trajetória até aqui, coisa que eu não fiz, né? Devia ter feito lá do Brasil até aqui, mas como eu não fiz, agora eu vou passar para vocês. Desde quando eu tirei meu visto, quanto eu gastei, meus primeiros trabalhos, meus primeiros dias, até hoje, vou fazer 3 anos, né? Então eu quero passar isso para vocês. Tá bom? Vou tentar colocar um dia sim, um dia não, ou todos os dias eu vou tentar fazer o máximo possível para soltar esses vídeos, o quanto antes para vocês, o quanto vocês virem passar essa experiência que eu passei, para caso eu ter feito alguma coisa de errado, poder ajudar vocês. Hoje o vídeo seria para falar da agência que eu vim, mas eu já fiz esse vídeo, acho que 2 semanas atrás ou 3 semanas atrás, eu já fiz esse vídeo. Então não tem por que eu fazer de novo, né? Então, quer saber sobre a agência? Volta o vídeo lá para trás. Só que eu não falei de uma coisa que muita gente me pergunta e eu vejo muita gente pesquisando na internet. Você acha que eu não vejo? Eu vejo vocês pesquisando, entendeu? Muita gente pesquisa sobre aquele dinheiro guardado que tem que ter em conta, né? Mostrar o extrato para Austrália, para você vir para cá, é que não sei o quê. Quando eu vim para cá, era obrigatório. Se eu não me engano, agora não é mais obrigatório, mas eles podem pedir da mesma forma. Não é que eles não vão pedir, que não é obrigatório, mas eles podem pedir. Então, se você vem de uma família mais simples, se você não estudou, não estudou para eles, né? Não fez a faculdade, que mostra que você quer voltar para o Brasil, porque se você não fez uma faculdade, não tá trabalhando, não tem uma profissão, não sei o quê, os caras olham, será que esse menino vai lá para estudar mesmo? Por quê? Entendeu? Porque você tem que fazer uma carta explicando por que você quer aprender inglês, por que você quer ir para a Austrália. Então você tem que colocar naquela carta. A minha desculpa foi porque eu era formado, eu era professor de educação física. Era não, eu sou professor de educação física e queria vir para cá para melhorar meu inglês, para poder abranger mais o meu público, nananana, tá ligado? Eu tinha uma desculpa grande, né? Então, mesmo assim pediram esse dinheiro em conta, né? Para mim estar aqui hoje. Só que parece que o ano passado para cá mudou isso daí. Não é mais obrigatório, né, a ter esse dinheiro em conta, que é os extratos bancários que você vai ter que ter. Que se não mudou, era 1.750 dólares por mês, tá? Esses 1.750 dólares por mês daria no Brasil, hoje, daria uns 5 mil reais, mais ou menos por mês. Eu chuto uns 5 mil, vamos colocar 5 mil, só para arredondar. E para que serve esse dinheiro na conta? É para caso você não encontre um trabalho, né? E você tenha da onde retirar esse dinheiro para alguém te ajudar. Pode ser de 2 pessoas da família, mas tem que ser grau parentesco. Pode ser tio, vovó, primo, sobrinho, mas tem que ser do grau parentesco. Não pode ser vizinho, não pode ser parceiro, não pode nada. Tem que ser o grau parentesco para te emprestar esse dinheiro, emprestar o extrato da conta. E que a pessoa não tenha utilizado esse dinheiro por 3 meses, que esse dinheiro esteja paradinho lá na continha, entendeu? Se vocês quiserem saber uma história de como que eu fiz para guardar esse dinheiro, deixa nos comentários aí, porque ninguém da minha família tinha dinheiro. Aí você me pergunta como que eu consegui esse dinheiro? Se vocês quiserem, deixa muito comentário, me conta como você fez, me ajuda, porque dessa forma que eu fiz, vocês também conseguem fazer. Só que eu não aconselho. Não aconselho. Mas é uma forma que eu fiz, tá? Então, porque eles podiam pedir de novo esse dinheiro, eu não ia ter depois. Mas eu ia ter os extratos que eu fiz antes, mas eu não ia ter o dinheiro depois, porque eu tive que, né, fazer umas outras coisas. Então, você tem que ter esse dinheiro paradinho em conta da família que você for pegar, do seu irmão. Ah, vou pegar 15 mil do meu irmão e 10 mil da minha mãe. Vou pegar um extrato do outro, eles não utilizam esse dinheiro, vou mandar esses extratos esses 3, 4 meses para Austrália, né? Para agência. Então você consegue fazer isso, tá bom? Então a pessoa não pode mexer no dinheiro, tá? O dinheiro tá lá na conta, tá paradinho lá, deixa lá. Pede para a pessoa, pelo amor de Deus, não mexa nesse dinheiro durante 3 meses. E não mexa, não pode ficar volativo, entendeu? O cara ficar mexendo, que eu saiba. E como hoje não é mais obrigatório, pode ser que peça, pode ser que não peça, entendeu? Se você tem um grau, já estuda, já é novo, já tem uma profissão, não sei o quê, eu acho que eles são mais de boa. Mas também pode te pedir da mesma forma, por mais que você tenha estudado 3 faculdades. Pode estar trabalhando na melhor empresa possível, que a empresa está te enviando para você fazer o inglês, para você melhorar, para você voltar para o Brasil. Não importa, eles podem te pedir da mesma forma. Mas não é mais obrigatório até isso daí. Tá bom? Então, se a pessoa vem para cá com visto, sei lá, de 6 meses,
ele tem que ter 10, 20, 30, 30 mil no mínimo em conta, entendeu? Então você faz o 1.750 dólares vezes o valor do dólar de quando você for fazer os extratos bancários. Então, eu chuto aí uns 30, 35 mil dólares tem que ter para 6 meses. Então, é muito dinheiro, tá ligado? Assim, não é um dinheiro que você vai utilizar. Você pode chegar na pessoa da sua família, tio, mesmo que você não converse, fala, oh, eu só preciso só do seu extrato, eu preciso ir embora para Austrália. Mas se eu não tiver esse extrato, não tem como eu ir para Austrália, entendeu? Então, o que eu aconselho a vocês, vai cara de pau, bem cara de pau, chega na família, pede para um, pede para outro, não sei o que, não sei o que. Porque você não tá pegando o dinheiro da conta dele, só vai pedir o extratinho, só vai falar, preço do extrato, por favor, é só para ir para Austrália, eu não quero seu dinheiro, entendeu? Eu nem olho o saldo que você tem aqui, só manda diretamente para Austrália, manda pro meu agente imigratório, tá aqui ó, o número dele, pega lá, manda para ele, acabou, entendeu? Então, e é isso, tá bom, galera? Espero que vocês tenham ajudado vocês. É um vídeo rápido para vocês saberem sobre isso. E muita gente pergunta, muita gente tem dúvida, então é isso, tá bom? Qualquer mais dúvida, deixa nos comentários, provavelmente amanhã já solte mais um vídeo pra vocês, vou fazer aqui agora. E é isso, vamos nessa nova saga aí que vai ter no meu canal aí, explicando sobre tudo que eu passei pra estar aqui hoje, tá bom? Espero ajudar vocês muito, pra vocês queiram vir pra cá, ou estão vindo, estão se preparando pra vir, ou estão pensando em pagar pra vir. Eu vou tentar dar uma explicadinha para vocês tudo, tá bom? Então, deixa aqui nos comentários ou no meu Instagram. E é nóis. Valeu, galera. Fui!